Zero, é que some a água, né? Ô, já tacaram bola aqui, Welleson. Ah, Zanfar, vai véio. Entregar nossa base. Porra, velho, o cara aqui, velho, o cara aqui, ó, pegou o arco aqui, ó, vai atirar aqui pra caralho. Aqui, ó, tá com o caçaco, velho, tá com o caçaco aqui, Welleson, na minha frente, ué. Mata o cara, velho. Porra, parece um doido. Lagou, Zanfa, caiu o servidor, caiu já. Caiu essa merda, como que briga véio? Nisso? Porra. Ah, brincadeira, olha lá, o cara em direção. Essa pessoa aí, você tem a opção de esperar, espere. Se você é aquele cara que daqui uns dias pede recrutamento quando as tribos estivessem tudo fracassando, sabe? Dá uma semana, que metade das tribos vão estar sem player e fracassando. Uma semana que as pessoas ficarem sem tomar banho aí, ó. É mãe gritando, é patrão ligando, falando, você não tá a trabalhando. Mulher batendo, a mulher xingando. Eu vou te largar, desgraçado. Também. Você não transa comigo há 4 dias. Filho todo cagado em casa, filho todo cagado. É doi palito. É doi palito, vai estar nessa situação aí. Teoricamente, né, o puto. 22 minutos, mano, pro fim das suas vidas, mano. Precisa comprar de novo, deve estar custando em torno de R$300, precisa dessas configurações e o jogo parece o GTA San Andreas. Ué. Ué, eu nem vi nada do jogo, velho. Bicho maldito, mano. Aí é foda. Aí é foda. Mas é o remake ou o raizão? É, o remake, velho. Tá... Vamos jogar na Red Eyes. O que é Red Eyes? Ah, Red Eyes é uma tribo que... É a tribo do Mega que você entrou lá, Zan. Qual? Aquele Discord que você entrou, você viu um monte de parasita e tava juntando todo o povo. Se eu não me engano, eles têm até um site que eles fizeram... Ó, o Luoco já mandou que os caras vão tomar a ID inteira. Não, lá, começou a comunidade brasileira a brigar entre si, tá vendo? É isso! É esse é o problema da gente! Por isso que o gringo come a gente com farofa! Tudo bom. Caralho, velho. Olha ele aí. Já tem logo aí um quê? Vozeirão de locutor como? Nada. Olá, estamos aqui para lhe apresentar o projeto Red Eyes. Primeiramente, por que Red Eyes? É coisa de maconheiro? Véi, pra ser sincero, a gente botou esse nomezinho aí. Porque a gente passava várias noites acordado, olho lá pegando fogo. Mas não vou negar não, tinha uns malucos na tribo lá, tá? Família, sempre tem. O negócio nem é o Brasília, nem é que a gente tá coringando, velho. É que dá uma revolta do caralho. E pior de tudo, dá uma revolta ainda maior, porque a gente é otário. E a gente vai jogar. A gente vai pagar, a gente vai botar dinheiro e a gente vai jogar um jogo de filha da puta, criado por um bando de filha da puta, que faz a gente de filha da puta. E isso que eu tô falando, e tem 3 mil pessoas hoje me assistindo, porque são 3 mil pessoas que gostam dessa filha da putiça. Glúteo aqui. Ah, é o quê? Como? Olha ali! Olha que glúteo! Com essa perninha! O Giga tem 100% de certeza que vai ser igual. Pô, se ele meter aquele cor do espino no Giga lá, o Giga vai ficar mais bonito, né? Sei lá. Ué, porra, é aquela ali? Que ele mata ali, mano. Sei lá, velho, não vou nem. Quero nem saber, velho, eu tô correndo. Isso é uma cobra. Deus do céu, velho, mata tá balangando, sai uma cobrinha lá, pequenininha. Ó, Simblesson. Metade da floresta ali. Porra, eu achei que ia sair um giga dali de dentro, velho, sai uma cobra. Vai mudar, tá tudo no alto, tá rodando bem, velho. Olha o cara nascendo aqui, o Sarvleson. Tama. Tomando no cu, meu irmão. Vai pra Quinto dos Infernos, vai jogar aqui não. Vai nascer em outro lugar, essa porra do velho é meu, meu irmão. Vai pro Quinto dos Infernos. Já segura esse personagem aí. Não vai porra nenhuma, já matei. Quer saber, 1/0, fala dele. Porra, 1/0. O máximo era 125, usar 110. Tua opinião, dentro do jogo. O que é aquilo ali? Morável dentro do jogo. Ih, de beia? É beia, né? Caralho, é beia, velho. Ai, caralho, raptou. Ó, tem como pingar, velho. Pingar? É, pica o botão do meio do mouse. Que tem como pingar? Nunca mais vai ter o pé da árvore, velho. Cabra ali, o cara. O cabalá, velho. Vinde lá e muda a saturação. Olha. Que bonito.
um bom ponto. Pera aí, velho, botou uma musiquinha mó legal aqui, apitou, filha da puta. Que eu fiz com o meu jogo, socorro? É um? Caralho. Que eu fiz? E agora? Gama 2.2. Dá só gama. Qual que é? Qual que é o gama certo? 2.2. 2.2. Parece mesmo, caralho. Tio Joe Nintendo Arc é uma caralha, né, velho? Vai tomar no cu. 50. Não quer saber, não. Conversa comigo, não, meu irmão. Quando eu sou amigo, não. Tá achando que... Ah, nossa, amigão. Pô, foda-se. Desmaiei também, velho. Aí é foda. Aí é foda. Ei, de mosquito! Olha aí. Do seu tipo, meu amigo. Eu tinha mais de 1000. Não adianta gritar, não. Muito fácil. Se tivesse insistido, você entrava. Meu Deus do céu, tem um ladrão ali. É guerra, hein? Pegar o bagulhinho aí, é guerra, hein? Cadê aí, doido? Fica andando aqui. Esse pote aqui é meu. Perguntaram aí, Zé. É. Esse macho. É, tipo é isso, mais. Tem um monte de coisa nova em questão de qualidade de vida, mas em geral é quase o mesmo jogo. Tudo bugado, tudo quebrado, caindo, dupe, filha da putice, pouquíssima ou nenhuma ajuda da empresa que está cagando pra gente. É praticamente a mesma merda. Não tô nem vendo nada, velho. Tá cheio de nuvens e nevoeiros aí, velho, agora... Vou lá pro vulcão enquanto isso, então. Caralho, tá bonitão de jeito aqui, né? Você voando de pterodinossauro aqui. Cocorô! Cocorô! Até que tá bonito, né? Porra, mas é só isso mesmo. Cara, tá bem melhor de enxergar debaixo d'água, velho. É. Essa mirinha ficou bem melhor também, né, velho? Aquela miromba ré azul, Ave Maria, dá uma agonia. Eu deixo desativado o meu, pra mim não faz diferença, não. Eu ainda acho que tinha que sair os pontinhos do meio. Da e aí mira. Mudou alguém mesmo. Tem como mudar dentro do jogo agora. Tem? É? Ah. Tem. Agora olha sim. Ali. O que eu não curti foi a HUD desse jogo, velho. Ó. A HUD tá horrível. Que porra é essa? Ah, meu amigo, isso aqui foi... Olha essa pérola, se essa... Véio. Meu Jesus. Que isso, que pó isso. Pó que tá, pó que tá. E... Pó que tá, ah, quem senhor, morou? É alfa, é alfa tribo aqui. Pérola, velho. É o quê? Taca, que taca isso? Taca baby tudo aí, filho, deixa crescer, irmão. Aqui é a alfa tribo, que ó, é pequenininha, essa aqui, miudinha. Pode clipar aí, viu? Espalhar best pros gringos. Best sport arc ascendente. É, aí, pode fazer o um vídeo pro YouTube aí, ó. Best sport arc ascendente. Real cave. Ó. Aí, ó, localização no mapa, quiser marcar, você já anota aí, ó. Essa aqui é a entrada dela, exatamente aqui, ó. Não entra ninguém, não passa nada, ó. Cara, olha isso aqui. Como é que você quer me falar qual vai ser a melhor equipe pra construir com um meta de construção de defesa desse aqui? Olha isso aqui. Spawnar um bicho aqui pra você ver, ó. Aqui. Mas como é que eu vou lá saber de meta agora? Ah, esse cave não tava tão pica. Ah, we see Ark, é. Então dá pra jogar PVP em qualquer PC. Delta, dá, com certeza, velho. A forma meio que de você jogar PVP vai ser... É mais ou menos nesse esquema aqui, né? É, os caras tryhardando, você vai jogar nesse modelo aqui, né? Você consegue ver tudo, ó, você consegue ver, ó, as coisas com muito maior facilidade. Ó. Consegue ver inimigo, consegue ver tudo, consegue ver a distância, consegue ver a base, turret, né? Porque você tá vendo ali na estrutura também como é que fica lá, ó.
Você consegue ver com muito mais clareza ali, ó. Ó, ela bem destacada no campão ali, olha. Tá de hack, tá, não. Virou Starfield. Não, gente, isso aqui é o console mesmo, é. É o comando do próprio jogo.